moro aqui há mais de 40 anos e não é a primeira vez que a gente se depara com essa situação aqui, né? Uma situação que, na minha concepção, já vem desde a concepção do projeto, foi percebido de uma forma errada. Eu sou morador de Piratininga há 47 anos, conheço as problemáticas do calçadão desde que foi construído. E uma das questões que nunca foram consideradas foi uma contenção fora do mar. Seria uma barreira artificial para conter o avanço das marés. Eu gostaria de mostrar tudo o que está acontecendo aqui na praia, que não é à toa, porque nego não releva a força da natureza. Tudo que nego toma, ela recupera. Além da proteção, o Recife, ele promove o surf, ele promove o turismo, ele promove o comércio local e, além disso tudo, ele dá uma segurança para os banhistas, porque a energia da onda, ela é dissipada lá fora da costa, lá longe. E aqui fica tipo uma piscina, as pessoas podem curtir, as pessoas podem aproveitar. E esse calçadão já quebrou diversas vezes. Nunca foi feita uma obra duradoura e com resultado proposto a longo prazo. Ia ser melhor para a vida marinha, ia ser melhor para os quiosques, que iam ter mais movimento, mais consumo. Ia ser ótimo também para valorizar os imóveis aqui da praia. Então, se você for juntar o valor que já gastou em todas essas reformas de calçadão, já teria feito o fundo. O que a gente quer pedir é que o poder público olhe para a nossa praia, olhe para o nosso projeto e entenda que o fundo artificial não é só surf. Agora, que a SN tem força, Jefinho tem força no projeto, tem, porque foi feito um estudo a fundo. Para não quebrar o calçadão, esse artificial é a solução.